E aí, galera do meu canal do YouTube. estou aí hoje para mostrar mais um pouquinho do nosso trabalho. Essa aqui é uma Jeep Renegade Sport ano 2019, né? A gente instalou alguns acessórios aqui. É, igual eu mostrei lá por fora, farol full LED em cima, né? Embaixo, farol full LED também, que é o da Limite da Nova Longitude 2020, né? As lanternas de LED, né? Também o Connect, né, 8.4 ar digital, né? Essa já veio com a tomada USB, né? Que eu até mostro que é igualzinho quando a gente instala. Olha lá, a intensidade da luz tudo. Quando a gente instala fica assim, né? Essa aqui no caso já veio instalada, porque é a Sport e a tomadinha que traz, aqui atrás, que também dá para colocar na PCD, né? Essa aqui já veio que é a Sport. O farol de milha lá não veio, nós instalamos, já tá lá, né? Com luz de curva e tudo. Baixa a intensidade para vocês verem. Aqui tá já o CarPlay, né? Deixei eu pedi pra ele deixar o celular dele conectado aqui na tomadinha pra mostrar o CarPlay pra vocês, né? Deixa eu ver se eu pego um foco aqui que não pega tanta luz. Olha lá. Ixi galera, eu vou recusar aqui o telefone do nosso cliente, eu vou dar uma recusada só pra dar uma continuidade no vídeo, eu vou fazer rapidinho aqui pra entregar o carro pra ele. Olha lá, ó. aparece no painel, ó, né? Beth Carvalho, sou fã, né? Tinha aqui no celular dele, já aproveitei e coloquei. Funcionando bonitinho, eu vou deixar o som baixo, porque da outra vez eu te, teve um vídeo meu que eu fui obrigado a excluir, porque eu deixei o um som alto com a música aqui de rock que tava tocando, e o, o YouTube reconheceu e deu direitos autorais, eu perdi o vídeo. meu. até falei pro nosso cliente depois dar um pulinho pra gente fazer outro vídeo, dar o connect dele também, né? Fiquei, fiz um vídeo super bacana, mas fui obrigado a tirar por causa de direitos autorais por causa de uma música, então eu já deixo o som baixinho para não ter esse problema, né? Aqui é isso, o CarPlay, ó, o Waze, né? Você pode continuar usando o seu Waze e a música continua tocando, né? Eu troco pelo volante, ó lá. Tudo bonitinho, ó, troco, volta. Vou voltar aqui, ó, vou voltar pra Beth Carvalho. Ó lá, coisinha do pai, que é a música, né? E aqui a gente tem todas as funções, né? Aqui, ó. Da central. Aqui você dá um toque, ó. Sintonize frequência 105.1. Olha lá, já apareceu 105.1. Agora é só apertar e segurar, ó. Abrir o Waze. Já abriu o Waze, aqui eu conversei com a Siri. Então se você der um toque, você conversa com o computador com a Uconnect, que é o sistema do carro. E se apertar e segurar, até para quem tem a Uconnect não sabe, né? Apertou e segurou, você usa o Siri ou o Android Auto se for um Android, lógico, né? Então você deu um toque, ó. Sintonize 105.1. Sintonizando 105,1 Fm. Ah. Já sintonizou. Agora é só apertar e segurar, ó. Abrir e Spotify. Ó lá. Então você tem duas funções no mesmo botão. Dê um toque, o Connect. Apertou e segurou. Siri ou, Siri ou Android alto, Que é o Google Assistente, né? Temos todas as funções. A gente instalou também a moldura do ar, né? Que não vem na Sport 19. Instalamos aqui. Tá tudo funcionando bonitinho. Ó. As funções, né? Multi, screen off, que a tela apaga, né? O ar-condicionado. A gente consegue ligar ele por aqui. Aqui a gente consegue controlar a temperatura. Sincronizado ou só um lado ou o outro. Infelizmente eles se misturam porque não tem a paleta lá dentro que faz o dual zone. Né? Infelizmente porque o sistema todo já é dual zone aqui. O que falta faltaria seria a paleta, né? a paleta para poder fechar para dividir esses ares. Né? Aqui ó, ligar ar condicionado. Ar máximo. Automático. Deixa eu ter um controle do automático aqui. Né? Ó. Desembaçador dianteiro. Desembaçador dianteiro. AC. Isso aqui é pra controlar o ar, né? Que também funciona por esse botão aqui, ó. Que circula fora e dentro, né? Aqui acende a luzinha e aqui apaga. Deixa eu baixar aqui, senão vai sair ruim. Ó, por aqui pelos botões também funciona, né? Deixa eu desligar o desembaçador traseiro. As configurações, eu já mostrei outros vídeos, né, galera? Mas só para quem ainda não viu outro vídeo, né? A gente consegue configurar aqui é o é, é, comando de voz. Você consegue deixar long, longo e breve, né? É nunca, com a ajuda e sempre, lista de comando As configurações do carro estão todas aqui ó. Freio de mão automático, se ativa e desativa Portas e travas Opção de desligar o veículo ó. Eu vou deixar o tempo para desligar o rádio Eu vou mostrar para vocês para que serve isso ó. Tempo de desligar a rádio de 0 a 60 minutos Desligar ao abrir as portas. Eu vou deixar também, que aí você desce do carro já desliga sozinho o som. Né? Atraso de farol, você pode diminuir e aumentar. Fica top, 100% funcional. Né? Eu gosto de mostrar porque é importante isso. Ó. Olha lá, luz scoring que a é luz de curva, luz diurna, luz de cortesia. Piscar luzes ao trancar. Menos e mais para atraso de. para desligar os faróis. Vou deixar 30 segundos que já estava mesmo. Telefone, né? E aqui também no, no computador de bordo. Eu consigo deixar. Eu vou até programar aqui, ó. Que fica legal. Como já tem a temperatura ali, ó. Né? 27 graus, 27 graus. Eu vou deixar aqui. a configuração de data do lado direito, que ficar completo, né? Hora, data e temperatura. E no centro vou deixar o áudio, que aí você consegue deixar no velocímetro digital e aparecer a sua rádio lá na frente. E ainda que tem a função, ó, display, ver telefone, on, já tá on, ver navegação. Vou deixar um também. Apesar da dessa multimídia não ter GPS integrado. É tudo pelo espelhamento, né? As antigas ainda tinham. Segurança. É tudo que fica no computador de borda aí, né? E volume de avisos. Ó. Médio, baixo, alto. Geralmente fica médio, porque alto também fica alto demais, né? Quer ver? Ó? Vou deixar o um velocimento digital e em cima. Vai abrir. Vai aparecer a rádio, ó lá, 105 FM Aqui em cima, ó, 105 FM É que eu tô fora da rádio, né? Mas colocar aqui, vocês vão ver, ó lá 105.1 Tá aparecendo lá bonitinho Não há mensagens armazenadas, né? Isso é importante também Porque tá com a lanterna de LED Não pode dar erro, né? A gente colocou e não dá erro nenhum O farol também, ó Isso eu gosto de mostrar Porque quando você deixa no alto Não pode apagar o baixo, ó. Olha lá, pode ver que continua o baixo ligado. Ele faz três linhas, né? Olha lá. É que tá claro, não sei se vai dar pra ver, né? Olha lá. Eu ligando milha e dando um alto. Acho que lá na porta dá para ver um pouco, né? Já tá uma linha. Aí vai subir a linha de cima, né? Todo bonitinho funcionando, né? Só o milha que não tá aparecendo mesmo porque tá muito claro, né? Isso é importante mostrar. O farol, quando você joga ele no alto, ele tem que continuar aceso, o baixo, né? Olha lá. Porque se você der o alto assim, ó, a luzinha ficar azul no painel e apagar o baixo, aí não é o certo. Tem que ficar todas as linhas. Fica três linhas: alto, baixo e milha, né? E o argola também, na hora que você liga o farol, ela cai em intensidade, né? Já mostrei em outros vídeos aí. Então só para vocês saberem aí como funciona Perfeito, né Foi colocado o pedal shift também Que esse carro aqui ele não vem, né A Sport não vem com pedal shift Olha lá, segunda Só vai até a segunda mesmo, que tá parar o carro E aqui, volta pra primeira Segunda Primeira Câmera de ré Com a linha dinâmica Deixa eu ver se eu consigo tirar um pouco Desse, olha lá essa claridade que está dando do ouvido lá de trás, linha dinâmica original também, né? Todo perfeitinho. Comandos de som também, né? Tudo perfeito, a volume mais, menos, source, né? Que muda todas as funções que tem na, no, no rádio. Do lado de cá, rádio pra frente, rádio pra trás e o botãozinho do meio são as programadas que não tem nenhuma ainda, né? Vou salvar aqui. Salvar outra aqui. Pra salvar é só apertar e segurar ali, que ele salva. Olha lá, aí já vai as programadas, tá vendo? Ó? Deixa eu ver se eu consigo focar assim. Olha lá. Salvei duas. Pelo botãozinho do meio, ó. Muda as duas que tá programada. Aqui atendimento de telefone, né? Ó. que aqui só vai atender mesmo e aqui desligar a chamada, né? Não é igual o Inca que você aperta o verde e aparece ali. É pra atender mesmo e desligar. Quando você quiser algum comando comando de voz. Sintonize. Uhum. Não está disponível. Ah, Diga qual mídia você deseja. USB 1. Selecionando mídia USB 1. Olha lá. Aí foi para o espelhamento. Né? Já tá tocando a música aí, ó. Acho que tem que dar play, né? Senão não toca. Olha lá. E se quiser o Siri, aperte e segura. Abrir o Easy. O top Conforto, né, galera? Conforto no carro absurdo. Não precisa mais tirar a mão do volante pra nada. E é isso. Farol de neblina já mostrei, né? Que esse carro também não vem. Que a é Sport de 2019 não vem com milha mais, né? Só vinha até a 2018 as Sports. Agora não vem mais. Da 19 em diante, 2020 também não vem. E é isso, galera. Para mais informações sobre o nosso trabalho, eu vou deixar na descrição do vídeo telefone fixo, WhatsApp e o que a gente puder ajudar. A gente está sempre à disposição. Estamos trabalhando aí de porta fechada, né? É, vamos ver se a gente controla melhor esse vírus que acaba logo, que Deus abençoe para isso acabar logo do nosso planeta, né? Tanta gente sofrendo aí, tá complicado. A gente tá aqui matando um leão por dia. Procurando fazer o que pode, né? Meio que trabalho de home office, não é aquele home office pelo computador, mas, né? Nós usamos o computador aqui no carro, então tá valendo. <laughs> mas a gente precisa do carro aqui para poder fazer o serviço, não tem jeito de fazer de casa, senão eu não saia de casa também, galera. Mas também eu tô tendo maior consciência, nós tá tomando todos os cuidados, tem álcool aqui na loja, sabão, sempre lavar as mãos, não passar a mão no rosto, né? Contato de no máximo dois metros, no mínimo dois metros da pessoa, né? É chato isso, você tem uma pessoa que gosta que é abraçar, dar um beijo. Da... Pegar na mão, né? Mas infelizmente por enquanto não pode e vamos ter essa consciência e tomar cuidado que em breve isso vai acabar. Eu tenho certeza que o nosso não vai acontecer igual aconteceu em países aí que tá triste de ver, né? Itália, China, Estados Unidos agora tá disparando isso aí. Então vamos ter consciência, sair de casa só pro necessário mesmo. É, tem muita gente precisa trabalhar, precisa, igual a gente tá vindo pra cá, tá de porta fechada, né? Eu sei como é complicado isso, mas. A gente vai procurando dar o nosso jeito, né? Até porque o governo não, não ajuda a gente muito nessa hora, né? Vai ter os benefícios, vai ajudar muita gente, mas a gente que tem aqui um comércio, né? Quer limitar a DMI, por exemplo, não teve nenhum auxílio ainda. Vamos ver pra, daqui para frente, né? Eu confio muito nesse governo, ainda acredito que o Brasil vai melhorar muito. Já estava melhorando, na minha humilde opinião, né? Eu gosto do governo que tá aí, os ministros, tudo. São cara. Caras que estão trabalhando com seriedade e procurando fazer o um melhor para a gente, né? O governo de São Paulo dando uma meio que com as mancadas, tá meio, sabe? A gente está acompanhando um pouco disso, mas não tô aqui pra falar de política, né? Eu tô um pouco chateado, tô em São Paulo, preciso do auxílio do governo hoje, preciso de um suporte, preciso de uma força, como todos os comerciantes vão precisar. Espero que olhem, olhem pela gente, né? Olhem pela gente, lembra que a gente existe e dá uma força, porque é a gente que ajuda a alimentar o país também. Se, se a maioria dos comércios fechar, começar a vai rolar desemprego, vai aí o, o estado quebra. Então a gente precisa de um auxílio também. Então a gente comerciante, estou falando por todo, falando em nome de todos os comerciantes, né, que sai para matar um leão por dia, que precisa do dia dele para poder pagar as contas dele, não, não consegue ficar 10 dias parado, que se ficar ele quebra a empresa dele. É, vamos ver se dá uma olhadinha para gente aí também o que, que pode ajudar a gente que paga um aluguel, a gente que paga nossas contas em dia, tem contador, tem tudo. Pra manter uma firme ordem, do jeito que o governo quer. Então agora vamos ver se o governo também dá uma olhada por gente, pela gente aí também, né? Estamos no aguarde aí. Dória, por favor, dá uma força aí pra gente. O Rogério Nins, que é o prefeito aqui de Osasco, já tá procurando dar uma auxiliada, dar uma força, né? Espero que todos, agora a gente, o, a, o hashtag Juntos Somos Mais Fortes vale mais do que nunca. A gente precisa do apoio porque a gente emprega, a gente depende também do dinheiro daqui para poder sobreviver, né? Que nem um monte de comerciante, comerciantes de rua, camelô, tem muita gente aí já passando fome hoje com a situação do país. Já tem gente passando fome já, né? Porque falar, ah, mas só foi 10 dias, só foi 15 dias. Não. A pessoa precisa do dia dela, um dia. Ela mata um leão por dia. Dois, três dias já é muito pra uma pessoa que precisa, do, do, do todo dia, buscar o alimento dele. Tem gente que fica sem assim, almoçar para buscar a janta, todos os dias, né? Então, gente, vamos ter consciência, vamos um ajudar o outro. Não só os governos, o governo, os políticos, todo mundo. Quem pode ajudar essa hora é a hora de mostrar que você é humano, que você é uma pessoa que pensa no próximo, né? Tem muita gente que pode ajudar de várias formas, várias formas. Então assim, eu estou cobrando e me cobrando. Todos nós hoje tem que ser forte e ser unido. Para vencer isso, para nosso país não quebrar, tá bom, galera? Me desculpa porque eu acho que meu canal não é nem disso, acho não, né? Meu canal é para mostrar o meu trabalho, mas eu tô usando o momento porque é um momento crítico, é um momento que tá envolvendo saúde, né? A gente não pode perder as pessoas aqui no nosso país, em lugar nenhum do mundo, né? Não pode perder. A gente precisa ter auxílio. Ter, ter hospital, ter leito para morrer o mínimo de pessoa possível, se possível ninguém morrer mais. Pelo amor de Deus, gente, é um apelo que eu faço porque meu vídeo circula por vários lugares do Brasil e a gente precisa de ajuda. Não tô falando só de São Paulo, não, o Brasil inteiro. Tem gente que já passava dificuldade antes desse problema, agora piorou. Então, assim, vamos cada um ter consciência, não precisa ficar postando ou falando que você ajuda ou não, né? Eu acho que a gente tem que ajudar de coração e não ficar mostrando para os outros para mostrar que é bonitinho, não. Mas agora é a hora de todo mundo se unir e um ajudar o outro. Principalmente quem mais precisa agora. Tá bom, gente? Então é isso. Um forte abraço a todos. Que Deus abençoe a vida de vocês. Que livre desse problema. Que ajude tanto na parte de saúde quanto financeiramente. Que a gente precisa do dinheiro para a gente sobreviver e comer. Então, assim, que Deus abençoe e olhe por todo mundo hoje. E coloque a mão por cima do nosso país, do nosso planeta, né? Pra acabar com isso logo e a gente viver tranquilo de novo e cada um buscando o seu ganhar-pão, né? Tá bom, galera? Um forte abraço a todos aí e até o próximo vídeo. Valeu!